Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui para variar um pouquinho no Norte Shopping e a gente vai fazer umas coisinhas que a gente tem que ajeitar umas coisinhas no quarto, comprar umas coisinhas e eu vou mostrar tudinho para vocês. A gente está entrando agora no Continente. O que a gente tem que fazer hoje, amor? Muitas coisas. Quais é as muitas coisas? Comprar salgadinho. Comprar salgadinho? Essas são as coisas importantíssimas que nós temos que fazer. Comprar picolé. Picolé. Entendi. Entendi. Tô entendendo as coisas importantes. A gente tinha que comprar um suporte pra TV. E deu. Não deixa de ser importante. E deu. Muito importante comprar um suporte pra TV. Eu tenho uma coisa muito importante que eu preciso fazer, que é ir na casa de banho. Aí já, pessoal. É ruim. Ai, é muito mole esse colchão. Gosto de colchão duro. 299 de 598. A gente vai na Vorten primeiro? A gente queria ver um colchão pra nós, a gente queria ver várias outras coisas. A gente vai vendo aos pouquinhos. Vamos ver cadê o iPhone. Deixa eu mostrar pra vocês quanto é que tá o iPhone 11. iPhone 11 Pro Max. Esse aqui é o maior de todos, mais fedido, né, amor? 1279, 64 GB. 512. 1679. Pô, 512 é um HD por dentro, né? Esse é o 11 Pro. 1179, 11829, XR739 e o 8 Plus 669. O 7 Rose Gold 499. 128. O 6S 349. 32. Olha os iPads. iPad 369. iPad Pro. Deixa eu ver. 64 GB 909. Apple Watch 459. Gente, alguém já viu esse Samsung aqui, o Galaxy A80? Eu tô impressionada com essa câmera, olha. Primeiro tá a câmera pra frente, tá? Daí eu vou botar ela pra trás. Olha! Vocês viram que a câmera de trás ficou pra frente? Que doida! Vamos botar o Live Focus. Olha, esse aqui já é top, hein? Ele é muito show. É um rosa furtacor, cururido. Ó, daí eu vou botar de volta a câmera pra trás. Doido, não é? 629. Vamos ver se chama Xunga. S8399. Porra, bicho, tá barato, hein? Vamos ver a câmera. Focas de seletiva. Foca, desgraça. Não sei se dá. Super lento com a minha bolsa. É muito bom jogar. Os AirPods Pro, os novos, 279. Tava olhando aqui os joguinhos diferentes. Se alguém conhece esses joguinhos e é legal, busca pelo anel. Jardim Encantado, Slime, não sei o que. Tem uns carrinhos loucos, ó. 269. Queria uma cadeirinha dessa pra eu trabalhar, hein?
top de linha. 399. O Play 299. Xbox 234. Console usado do PS3 99. Vamos ver um suportezinho para TV. Eu não entendo nada de suporte para TV. Esse aqui é barato. 21. 19. Qual o tamanho da nossa TV mesmo? 32. Esse aqui cabe na nossa TV. E aí, amor, falta vai escolher. Que eu não sei nada disso. Mais barato tá aquele de 14. Por quê? A TV não mexe. Ah, a TV não mexe. Queria que a TV mexesse. Ah, entendi. A gente tem essa escova alisadora aqui, ó. Do Continente, 14 euros. Mas eu tenho medo de comprar, não sei se é boa. Sempre aqui no Continente tem esses meiozão, assim, que tem várias coisas doidas, aleatórias, de bazar. Almofada Memory Gel 14. Uns fone. As coisas pra botar o sapato. Óculos. Ah, isso aí é pra tirar os pelos, é. Secador de unhas elétrico. Aqui no Continente tem umas coisinhas bem bonitinhas de decoração também. Ai, olha as almofadas. 5 eurinhos. Nossa, tem um cheiro muito bom aqui de velas. Olha as bandeirinhas aqui, amor. Olha o meu coisa, ó. Na hora de comprar 5, ó, espalhar pela casa. É tão bonitinho, ainda bem que eu comprei. Mas olha, tá mais barato que eu comprei mais caro. Isso é triste. Ah, esse aqui é meu, eu tenho também esse. Biu. Esse aqui é bonitinho também. Tá tudo na promoção. Enjoy the little things. Eu lembro que tinha um que era bem bonitinho, de amigos. Que eu até quero ver se tem pra minha amiga. Ai. Não era esse. Não era esse. Era um tipo esse, eu acho. Deixa eu ver. Ai, socorro. Ai. Nossa, aqui é tudo igual. Esse aqui tá 6, ó. Ai, tem várias coisinhas cheirosas aqui. Eu adoro essas coisas. Eu precisava de um quadrinho quadrado. 21 por 21. Sabe? Não é esse tamanho. Não sei se eu vou conseguir encontrar, hein? Ah, esse aqui é bonitinho, ó. You are loved by me. 6,40. Esses já estão na promoção, pra tu ver, né? Exatamente o que eu quero. Não, não, não. Aqui no Continente tem vários picolézinhos legais. E eu quero comer um diferente, porque a gente sempre come os mesmos. E mesmos.
Olha, aqui é da marca do continente que é mais barato. A gente sempre compra esse ou esse. Eu queria uns diferentes. Não tem nenhuma promoção, sacanagem. Ah, não, esse aqui tá na promoção. Esse aqui deve ser bom, ó. Strawberry coisa. Quer pegar esse? Pra gente provar? Olha os da Cardor. R$2,59. Ai, eu quero comer aquele ali com coco. Deve ser bom aquele, hein? R$4,69 normalmente. Ó, esse aqui do continente R$1,59. Tão baratinhos. R$1,59. Ó o napolitano. Ah não, mas não tem chocolate. Essas tortas, ó. Imagina, R$1,99. Essa aqui, R$1,94. Olha aquela ali, doida, ó. R$2,99. Petit gâteau congeladinho, ó. R$2,99. A gente tem em casa aqueles coisinhos que a gente faz pra botar cheiro. Aqueles glaze. É glaze nosso? Que é, né? E a gente quer comprar um refil do bagulho. Ah não, o nosso é o Elric. O nosso não é Glade, é o Elric. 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 Vamos ver o Elric. Ah, mas é só a capinha, né? É a capinha e um refil. Vamos ver um refil. Só comprar dois mesmo, comprar esse aí e um refil. Esse refil não dá uma promoção. A gente tem aquele ali também. Mas aquele ali não dá. A gente tem esse, ó. E este aqui, que é aquele que faz ataca no nosso olho quando a gente tá assim, distraído, ele taca na nossa cara. Sim, preta. Eu gosto tudo de branco. Um teu e um meu. Ah, vai, vê um cheirinho que tu gosta. Ô, oh, vai mais a pena comprar mais um negócio desse. Ai, é verdade, é o mesmo preço com um negócio. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó, tá R$4,99 com o negócio. E os refil não tá na promoção. Será que esse aqui é bom, gente? Ah não, tem pouca coisa aqui dentro do avião. Eu queria achar algum salgadinho que fosse diferente. Mas não tem nada aqui. Por isso eu gosto do Mercadona. O Mercadona tem umas coisas diferentes. Esse aqui será que é bom? De Ramon. A gente gosta de coisa de presunto, sabe? Se ficar leite de presunto a gente nunca comeu. Só que tá R$1,59. Não sei se vai ser agora. Acho que a gente ia pegar uns miojinhos só. Pegar miojinho? Olha aqui, tem várias talharinhas carbonara. Queria experimentar um troço desse um dia.